Quando sua geladeira estiver com esse barulho, a probabilidade de ser o motor é 99%. Não adianta comprar relé. Tem uma pessoa aí na internet que fica inventando que é o relé. Você só compra o relé, é só isso aqui e funciona. Não funciona. Você vai gastar o dinheiro do relé e depois ainda vai ter que comprar o motor. Quando faz esse barulho aí, é porque o motor ele travou ou ele queimou. O relé ele não consegue dar a entrada e o estalo vem do protetor térmico. O teste mais fácil de fazer nesse relé é você retira e dá uma balançadazinha nele. Como ele é de partilha, ele vai e se desmancha a partilha, que dificilmente acontece. Esses relés não queimam fácil. Por isso, pessoal, que muito cuidado quando vocês escutam na internet e não é verdade. Só para dar like e fazer você gastar o seu dinheiro.